Olá, sejam bem-vindas, bem-vindos ao Super Mulheres Positivas. Eu sou a Naná Feller, host desse videocast e mãe de dois. A proposta aqui desse nosso encontro é que seja um momento acolhedor e afetivo com a sua maternidade. E antes até de entrar no assunto de hoje, na entrevista de hoje, eu queria dar uns recadinhos. Então não esqueçam de ativar o sininho de notificação do YouTube para que você sempre seja avisado de um novo vídeo no ar, um novo programa, tanto da Jovem Pan Entretenimento quanto o nosso. E assim, toda semana, a gente tem um programa novo no ar, às 19 horas no YouTube da Jovem Pan Entretenimento ou na sua plataforma de áudio favorito. Então, quem tiver compromisso e tiver no carro ou tiver lavando louça ou qualquer outra coisa, pode nos escutar no Spotify, Deezer, Apple Podcasts, estamos em todas as plataformas. Ali também não deixe de favoritar para que você seja notificado de quando temos um novo programa no ar. Bom, acho que os avisos todos foram dados. Eu queria começar esse programa com um breve relato. Não chega a ser uma reflexão como eu tenho feito nos anteriores, mas é um relato que eu acho que tem muitas mães que vivem essa situação. Então eu queria compartilhar com vocês que a minha segunda filha, a Anne, que tem 1 ano e 7 meses, começou a escola essa semana, no momento que a gente está gravando. E hoje foi o primeiro dia de adaptação. Então ela foi lá, era para ela ficar meia horinha e ficou uma hora. E o relato que eu queria trazer aqui é que, como minha segunda filha, eu tenho uma comparação com o que foi com o meu primeiro filho. E eu acho isso muito interessante para a gente perceber como cada um tem a sua personalidade e como nós mães também lidamos, vamos aprendendo a lidar com as situações e os desafios que a maternidade impõe pra gente. Então, com o Nico, eu lembro que a gente ficou mais de um mês para adaptar, tirei da escola, coloquei em outra, e com a Anne, ela nem olhou para trás. Na verdade, olhou, viu que eu tava ali, mas o irmão pegou na mão dela e ela foi. Então, eu acho que isso é interessante da maternidade, que vai evoluindo e a gente vai percebendo que o que pra gente num primeiro filho podia ser uma coisa que parecia um bicho de sete cabeças, a gente vai trazendo com mais leveza pro segundo filho. E eu acho que isso vai ser um dos papos que a gente vai abordar hoje. Então vamos logo pro papo de hoje, que eu imagino que vocês estão ansiosos aí para saber quem é a minha convidada. Miranda Cassim, seja muito bem-vinda. Obrigada, por estar aqui que hoje. Gostoso. Muito obrigada pelo convite. Miranda, te tirei do palco para uma conversa hoje. Verdade. Eu quero até contar, Miranda, como eu te conheci, sim, né? Porque a nossa história muito é de longa data. Tempo, né? Bom, a Miranda, ela, para quem muitas mães, eu tenho certeza que muitas mães são da época do Estúdio SP em São Paulo. Que delícia. Verdade. Que foi quando eu conheci, quando eu vi a Miranda se apresentando pela primeira vez. Para quem não a conhece, a Miranda é cantora, uma artista fantástica. E na época do Estúdio SP, e até hoje, ela faz a interpretação, entre os shows dela, a interpretação da Amy Winehouse, né, exatamente, Miranda? Exatamente, é isso. E a Miranda é mãe de duas filhas, da Angelina, que tá com 10. Angelina com 10, a Mel com 9. A Mel com 9, é casada com o André Frateschi. Isso. Que é também cantor, ator, né? Ele também é artista. Artista. É. E, bom, eu conheci a Miranda na época do Estúdio SP se apresentando, isso acho que há 12 anos, mais ou menos. É isso. Já faz nossa, mais ou menos quanto isso. Tempo. Passou. É isso. E eu fiquei encantada. Eu tinha meus 20 e poucos anos e na época eu tinha uma agência. Eu falei, não, quando eu tiver algum evento para fazer, um evento social, eu vou trazer a Miranda. E aí a gente teve, na época, um presidente de uma empresa que queria fazer uma festa. E eu falei, não, vamos colocar e o nome. E deu certo, nossa, né? Foi lindo. Ai, foi tão gostoso. Eu lembro até hoje. Você daquela lembra? Casa. Lembro. Sim, lembro. Foi uma delícia. E a gente se reencontrou há uns 2 anos. Eu tava grávida, a gente lembrou agora no bastidor, isso, da Anne. E aí num show diferente seu, que é um show que você faz também de samba, um projeto, né? De samba, é. Exatamente. Eu tava fazendo uma temporada lá no Hotel Rosewood.
E fiquei em cartaz quase um ano lá, e numa das noites você estava lá. Sim, e aí alguma… Semana passada, aí eu fui também no Bona. No Bona. Pra uma apresentação nostálgica, aí sim. Ai, você interpretando delícia. Amy. Exato. Ai, que gostoso, aquele muito show foi bom. Tão gostoso. Você, Miranda, você tem feito… Porque enfim, há 12 anos você tinha esse show, era muito forte, né? As sim. pessoas, quando pensavam em Amy, vinham também, pensavam muito em você. Muito, impressionante, é verdade. E você continua com esse show se apresentando? Eu não consigo me livrar desse show mais. Nunca mais, eu acho. Porque é um show que, assim, é isso. As pessoas têm uma memória afetiva por conta do Estúdio SP. Tem essa relação com a Amy, porque quem é fã de Amy Winehouse não tem onde ouvir Amy Winehouse, né? Assim, ah, eu quero ir a um show para ouvir Amy Winehouse, uma baladinha para escutar. Não tem, então elas vão no meu show. É verdade. Então, eu acho que tem uma coisa de uma época muito boa que a gente viveu no Estúdio SP. E as pessoas iam muito, né? Muito. A gente, assim, e era lotação sempre. Má. E sempre. Né? Sempre. Pra assistir esse show era uma frequência. Uma assim. Frequência, sim. É. E a gente, até que a gente começou a fazer algumas influências, porque a obra da Amy é uma obra relativamente pequena. Essas músicas de. Pra uma casa como Estúdio SP, onde as pessoas iam pra paquerar, sim. e pra dançar. Eu não conseguia tocar muitas músicas da Amy, porque elas queriam ferver também um pouco, né? Sim. Então foi aí que nasceu a ideia de colocar as influências da Amy, as minhas influências, e caminhando cada vez mais pra soul music, porque é muito dançante, muito gostoso. E aí esse show foi… Então a gente sempre tinha novidades no repertório. E as pessoas voltavam pra ver as novidades. Uma música que a Amy gosta, exato. A banda que tocou com a Amy. Exatamente, Sharon Jones. Então a gente foi colocando as influências da Amy, tanto do pop mesmo, do rock, da soul music. Então foi virando um show mais completo e mais abrangente, assim, no sentido de ter esse astral, sabe? Essa sim. coisa vibrante. Então as pessoas voltavam para ver as novidades do show. E isso durante muitos anos, né, Naná? Uhum. Foram muitos anos. Então no Estúdio SP você ficou em cartaz, assim, com o Amy por quantos anos, mais ou menos? Ai, foram… Olha, eu comecei em 2008. E o estúdio… encerrou as atividades em 2013. Eu tava grávida da Angelina. Tá. Acho que 2007, então. 2007, 2008 até 2013. Foram muitos anos. Uhum. E a gente tocava quase todos os finais de semana. Uau. Então, realmente, foi uma temporada… em cartaz, uma temporada gigante. Sim. Né? Que se assim, a gente não… Falando de uma peça em cartaz ou um show que fica em cartaz por tanto tempo… Todo final de semana, com lotação máxima. Uau. Foi uma coisa muito especial mesmo que aconteceu. E o André, que é seu marido, tocava em todas as noites ou algumas noites? O André era meu baterista. Isso. Foi meu baterista durante anos. Eu lembro. Olha quando que luxo. Eu fui no show, eu lembro dele como baterista. Então. E ele tinha o dele exatamente. Também. Exatamente. E a história foi muito louca, porque a gente começou esse projeto, o Ale Youssef, que era dono do estúdio, o Alê, um dia a gente chegou e falou: Alê, temos uma ideia de show aqui e tomara que você tope. A gente quer fazer um tributo a Amy Winehouse. O André já fazia o tributo ao Bowie, isso. com a banda Heroes. Aí o Alê falou: pô, demais, acho muito legal, acho que vai ter público, então será que vocês podem abrir o show do Heroes daqui duas semanas? E a gente, meu Deus, não tem banda, não tem nada. E a gente precisou levantar um projeto em duas semanas. Quem mandou dar ideia? Mim, dei a ideia, lancei essa, né? E agora sim, aguenta. Sim. Como eu já tinha todo o decor, né? Porque eu cantava as músicas da Amy enlouquecidamente. Ah, você já adorava. Eu já adorava. Tá bom. Eu já era muito fã. Eu era alucinada. Por isso a ideia de tá fazer bom. O tributo. Porque eu pensava, eu quero sair pra dançar Amy Winehouse. E onde que eu vou ouvir isso? Vou fazer meu projeto, então. Sim. E aí a gente montou a banda. Assim, no dia seguinte a banda tava pronta, vamos ensaiar, vamos pro estúdio ensaiar. E no primeiro dia de ensaio, o baterista faltou. Falamos, caramba, não dá pra faltar. Não dá, a gente tem muito pouco tempo. O André falou, eu conheço as músicas, porque eu não parava de ouvir em casa, sim, né? Sim, vocês já eu estavam conheço juntos. As músicas. Já, a gente já tava junto tá desde bom. 2006. Caramba. Fazia bem pouco tempo, na verdade. Tá. Não, eu tô falando, caramba, pensando agora, 2024. Pensando agora, então. Tô muito tempo muito juntos. Muito tempo. Daqui a pouco a gente entra nessa, vamos tá terminar bom, aqui. Tá bom. Aí o André falou, então tá, então eu vou fazer, conheço as músicas, eu vou sentar na bateria. O André tocava bateria, sempre tocou bateria. Mas era assim, por hobby e tal. No final das contas, eu ouvi o André tocando naquele ensaio. Falei, pronto, você é meu baterista. Eu escolhi, acabei de escolher que meu legal. Baterista, porque tá maravilhoso.
E o André sabia, conhecia as músicas, então tava tudo certo. Tudo sim, em casa, né? Sim, tudo em casa, máximo. Literalmente. Eu queria pedir pra Andressa, nossa produtora, pra colocar um videozinho, um trecho pequeno, só pra vocês ficarem com muita vontade de escutar a Miranda, que é uma das vozes. Eu sou completamente apaixonada. Ai, que eu delícia. Amo Amy e eu amo você cantando Amy. Ai, Dê, tem como a gente soltar um trechinho? vamos lá. Delícia. Ai, ó, deixei todo mundo com vontade. Bom, tem muita coisa sua no YouTube pra assistirem. Eu acho que tem mais no meu Instagram. Tá bom. Uma loucura isso, né? É. Porque eu não alimento Sim. muito meu canal de YouTube. Ó, mas esse eu peguei no Instagram. No Instagram. É, esse eu peguei. Naná, eu sou uma negação com as minhas redes. É uma loucura. O Instagram eu até alimento bem, tá assim. Bom. Mas é isso, né? Eu sou mãe de duas meninas. Não tem... O que você já tá fazendo já é muito. Não dá. Eu não teria dá. Que ter uma pessoa pra me ajudar com isso. Uhum. Eu não dou conta de tudo. Não. E tá tudo bem também. Eu já aceitei muito bem isso dentro de mim. Tá tudo certo. E que bom que você agora tem voltado a fazer esse show, Sim. né? Vai ser algo que vai voltar de vez? Como que você... Esse que eu fui no Bona foi algo pontual? Eu tenho feito pontualmente, tá assim. Bom. Eu faço esse show 3, 4 vezes ao ano. Então, a cada 3 meses, mais ou menos... faço em eventos fechados, festas particulares. Eu tenho alguns outros projetos engatilhados. Então, assim, tô mais focada no que vem agora, uhum. no que vem pela frente. Mas é como eu te disse, é uma coisa que não me consigo me desvencilhar desse show. E nem quero também, Sim. porque eu gosto demais. Eu me sinto muito bem fazendo esse show. Mas as pessoas me procuram. Por esse show. Por então, disso. Eu não tenho como falar, ah, não, agora eu não vou. Não, Sim. não dá. E até essa ideia de se de poder escolher algumas influências, né, da Amy, você consegue estar sempre atualizando. Sim, exatamente. Ah, e essa é a parte mais gostosa, sabe, eu acho. Porque é um trabalho de pesquisa. Eu gosto de ficar ouvindo as coisas mais antigas mesmo. Eu tenho muita paixão pela soul music. Que é uma coisa que assim, realmente me toca a alma. Então, é um projeto que eu tenho um apreço enorme, assim, Sim. sabe? Ô, Miranda, eu sempre uso essa minha conversa pra também uso na minha maternidade, né? Então, aqui Sim. eu trago muito das minhas vivências. E uma das coisas que a gente tem percebido muito no meu filho mais velho, no Nico, que tá com 3, é essa... vem de dentro mesmo a questão da conexão dele com a música. É inexplicável. Então, só pra você ter uma ideia, todos os dias, ao invés de ver desenho e tal, ele pede pra ver shows. A gente já colocou o seu. Ai, que lindo! Enfim, ele é enlouquecido, principalmente com show de rock, então Foo Fighters. Todo dia assiste e gente. Não importa onde ele vai com a guitarra dele. E fica... no ritmo, cantando Beatles ele conhece todas. Então isso me deixa muito, eu querendo saber, né, como artista que vive da música, que ama, que respira a música, que tem a musicalidade na sua voz. Como foi desde a sua infância isso? Foi sempre algo que você escolheu? Olha, eu me lembro, é um barato você perguntar isso, porque no último show... foi uma grande amiga minha, uma amiga que eu não via há, sei lá, sério, assim, acho que há uns 25 anos, minha amiga de infância. E naquele momento, quando eu olhei para essa minha amiga que estava na plateia, eu me lembrei de uma cena muito fortemente, assim, que eu devia ter mais ou menos uns 10 anos, e a gente estava na sala da casa dela. Eram 2 sofás bem grandes, assim. Um sofá de, sei lá, 6, 8 lugares, assim. Uhum. Uma sala bem grande que ela tinha. A gente colocava umas almofadas. E na vitrola, o disco da Rita Lee. Uau.
era, a gente botava lança-perfume e ficava enlouquecido com lança-perfume. E cantava e dançava e flagra e tudo mais. Era, ela tinha, acho que tinham todos os discos da Rita. E era uma sala muito especial, porque ninguém podia entrar naquela sala. Uma sala para visita, sabe assim? Entendi. E a mãe dela falava, agora vocês podem ir lá. Tá bom, pode ir lá, eu deixo. E a gente fingia uma plateia imaginária ali, entendeu? Tinha, fingia que tinha uma plateia. E ficava cantando e dançando Rita Lee. E isso veio muito forte. Ali, acho que começou uma conexão. Ah, eu estudava piano naquela época. É, meu pai comprou um piano. A avó, você já sabia que era essa potência? Não, não, tá. não tinha. Mas eu sabia que eu queria ser uma artista. Tá bom. Mas eu não tinha um incentivo muito… Assim, o meu pai achava que eu tinha que escolher uma profissão… mais convencional, mas, do tipo, ah, minha filha, eu vai ser uma juíza, uma médica, uma, sei lá, uma vai engenheira, um concurso. O meu pai tinha esse ideal, né? E então pensando em proteger, né? Porque claro, a gente sabe que tem os desafios. Muito sofrido. Assim, é difícil demais. Eu acho… Tem algumas profissões, assim, que são muito difíceis. Essa é uma delas. Eu acho que é bem complicado mesmo. É, e é uma loucura, porque a minha menor… É extremamente musical. Uau! 9 anos, você já percebeu? Já é, desde ser mais jovem, tá. de mais novinha, tipo, sei lá, 4 aninhos, é, assim. Ela canta o dia inteiro, ela é alucinada pela Ariana Grande, ela faz todos os agudos da Ariana, é extremamente afinada. A mais velha também, extremamente afinada, canta também o dia inteiro. Mas também... Só que a mais velha… Não se, assim, pra ela, se tiver música, tem. Se não tiver, também tudo bem. Mas a mais nova… Ela quer colocar música o tempo inteiro. A gente entra no carro para fazer qualquer trajeto. Mamãe, posso ouvir música? Mamãe, posso ouvir música? E passa o dia com fone. A gente comprou um CDs para ela agora, para tirar um pouco a coisa do Spotify na tela, que é. A gente se preocupa com essa coisa, né, de ficar ali na tela. É uma tela onde ela fica escolhendo a música. O scrolling, né? Exatamente. Ah, é uma boa dica essa. Aí a gente comprou os CDs todos da Ariana Grande pra ela ficar ouvindo. E ela coloca o disquinho lá no toca-CDs e Uau. Fica vendo a letrinha e tudo mais. Foi um jeito de tirar um pouco da… Porque até o streaming tem isso do vício. Exato. O streaming de áudio, você fica procurando, tá muito na sua mão, exato, o que você quiser. Exato. Faz sentido. Mas é legal, ela tem uma coisa que é muito legal, que é esperar a música acontecer. Sempre. Ela não tem ansiedade de já pular, não gostei, ela já pula, entendeu? Isso não, ela não tem, o que tá. Eu acho ótimo. É verdade. E ela escuta toda a introdução longa de uma música sem passar pra frente, porque eu percebo isso nas crianças atualmente, assim. Elas estão ouvindo uma coisa, uma música, não gostou, já passa pra próxima, já passa pra próxima. Sabe? Mas a Mel não, ela tem essa paciência de ouvir, de entender se a música é boa, se não é. E assim… É desde muito cedo. É desde muito cedo. E eu tenho vontade de falar a mesma coisa que meu pai dizia pra mim. Filha, você tem certeza? Mamãe, eu quero ser cantora, ela fala. E aí, não tem como. Eu sou cantora, meu pai é cantor, não tem e muito como. E músico também, né? Então tem a questão do instrumento. Instrumento. Em casa tem muito instrumento, sim, né? Ela gosta. E elas acompanham vocês? Bom, então você me falou que você engravidou da Angelina em 2013 eu tive Angelina. 2013. É. O Estúdio SP foi até 2013. Depois ele voltou um tempinho. Mas ele encerrou as atividades em 2013. Eu tava gravidona, fiz meu último show. E você continuava tocando, fazendo show, independente do Estúdio SP. Sim, independente do estúdio. Como foi esse processo de gravidez se apresentando pra você, assim? Eu gostava muito, me sentia muito bem. Tinha uma disposição absurda na primeira gravidez. É, com 7 meses e meio, eu fui ao médico fazer ultrassom e ele falou: na próximo show que você tiver, se você tiver uma descarga de adrenalina muito grande, você vai parir no palco. Ela nasce. Que ela estava totalmente encaixada. Uau. Totalmente. Ele falou assim: ela tá assim, então para, agora você vai parar e vai ficar em repouso. E não vai nem subir escada, nem descer escada, vai ficar com as perninhas pra cima, porque senão ela vai nascer antes. Uau. Então eu tive que fazer esse repouso. Mas eu me lembro de fazer show amamentando. Era aí, uma bom, loucura. Ela nasceu. Porque ela nasceu. Porque o artista não tem o CLT. Ah, sai 7 meses de licença. Não, apareceu o show, vou fazer. Eu preciso trabalhar, né? E você levava uma loucura. Ela? Não levava. Tá. Nunca levou. Eu não gostei. Até hoje, eu sou muito Caxias com essa coisa de… Tem que dormir no horário.
Tem que comer bem. É difícil demais. Agora que elas estão maiores, eu levo, por exemplo, um show no Sesc, que começa cedo. Ah. Aí elas vão, um show no Ibirapuera, Auditório Ibirapuera, que é muito importante. É uma coisa assim, muito. Aí eu levo comigo. Mas elas já pedem pra ir. E eu seguro um pouquinho, porque eu acho que é ali um universo que fica tudo meio perdido, bagunçado. É camarim, é músico, fumaça, né? Tem gente fumando, bebendo. Não é um ambiente que eu quero para elas agora, nesse momento, entendeu? Entendi. Vou preservar enquanto eu puder. Sim, sim, faz sentido. Porque eu acho que isso fica muito no imaginário das pessoas. Fica. Como que é uma mãe, e por isso que essa pauta para mim foi muito curiosa, interessante. Legal, uma mãe artista que grande parte da sua vida, ela é uma vida também noturna, nos shows, sim, nas casas de shows. Sim. E como que você consegue falar assim, não, mas tá bom, mas a minha rotina e a das minhas filhas vai ser tudo certinho. Olha, por um lado é muito interessante, né, porque eu tive a grande sorte de participar ativamente na vida, no dia a dia das minhas filhas, na rotina, de estar com elas durante o dia, porque o meu trabalho é à noite. Então eu colocava para dormir. Quantas vezes, nossa, o Flávio tá de prova, que assim, a gente, outro dia, eu lembro de, outro dia, né, sei lá, faz uns anos isso, mas de botar as meninas para dormir junto, sabe, sem querer, assim, pá, dormir e acordo com o celular. Você tá pronta? Tô passando pra te pegar. E eu pra tava ir pro assim, show. Pra ir pro show. Porque eu colocava pra dormir 8h30 e 9 horas eu tinha que sair de casa pra estar no palco 9h30. Caramba. Sabe assim, uma coisa, uma loucura. Sim. Uma loucura o que a gente faz. É. Que mas só eu a mãe consegue só fazer. Consegue fazer, desculpa aí, gente. Mas só a mãe pra fazer uma loucura dessas. Sem aquecer voz. Sem me preparar fisicamente. A gente… Mas porque eu não abria mão de estar com elas e de colocar pra dormir. Porque elas pediam também. Então assim, eu não sei dizer não, assim, sabe? Não, filha, não vou. Hoje não vai… Se dá, eu faço. Se eu tiver condições de estar em casa, de dar o banho, de dar comida antes de ir embora pra trabalhar, eu vou fazer. Então, por um lado, a gente fica muito sobrecarregada. Sim. Porque eu lembro de, assim, porque não ter tempo de nada. No, e o sono, que é tão importante também pra gente conseguir dar conta do dia, eu não tinha como. Porque se você tava trabalhando… Meu Deus, é isso. E aí, à noite, você tinha o apoio de alguém enquanto você saía? Quem ficava com elas? Tinha. Tem uma pessoa que trabalha comigo há muitos anos. Tá. Que era uma ajudante do meu pai. E meu pai faleceu e ela veio trabalhar com a gente. Uma pessoa de muita confiança, que fica com as meninas. Desde, não é sempre que ela pode ficar, mas quando ela, assim, quando elas eram menores, ela sempre ficava. Hoje em dia, sempre tem alguém que eu consigo, assim, uma babá que a gente já conhece, já tem confiança, que fica à noite com elas. Tá. Mas eu não, assim, eu sempre passei o dia com elas e a babá fica só pra dormir. Tá. Então, realmente, é muito cansativo, porque eu não tenho nem aquela meia horinha de soneca no dia, assim, sabe? Que eu falo assim, ai, só meia horinha, só pra… Sim, respirar. Até me preparar mesmo, porque no dia do show, a cabeça tá a milhão. Você tá ali repassando coisas do repertório, né? Você tá… Tem que poupar a voz, tem que estar descansada, tem que ter tido uma noite boa de sono. Isso não acontece. Só pra quem consegue, quando eu tenho show fora, sim, que eu viajo, aí tudo bem. Que é verdade. Que mas aí também não é uma escolha, né? E você hoje, isso, com uma com 10 e uma com 9, eu imagino que você olha pra trás dessas renúncias do sono e fala, uau, que bom que eu segui isso. Sim, porque imagino que isso, pelo menos eu vejo, a construção do vínculo é diário, exatamente, né, com as crianças. Exatamente. Então, e eu não sei fazer diferente. Eu não sei fazer diferente disso. Eu me dou, e assim, com o maior prazer do mundo. Porque se tem uma coisa que eu sei fazer, acho que mais até do que minha profissão, do que cantar, é ser mãe. Que legal. Eu tenho isso dentro de mim muito, muito forte, assim. Eu amo ser mãe das minhas filhas e cuidar das minhas filhas. E ter essa intimidade com elas. E isso é exatamente isso que você disse. A gente constrói no dia a dia, né? A gente estava conversando um pouquinho no camarim, falando exatamente sobre essa intimidade, que para você vem muito nessa hora do colocar para dormir. Por isso que talvez você não abre mão disso. Conta exatamente um pouquinho desse momento. Ah, eu gosto muito, porque eu sinto que
ali naquele momento da noite, quando a gente coloca para dormir, quando vai ler um livrinho, primeiro que elas me pedem para cantar todo dia para elas. Ai, não acredito. Todos os dias. Que delícia. Até hoje. Mamãe, canta uma música. Aí eu fico assim, eu me derreto toda. É claro que eu canto. Não, e dormir com Miranda Cassin te minando. Que delícia. Até um Twinkle Little Star fica uma melodia mesmo. Mas você sabe que eu canto até hoje? Então, Alecrim Dourado, eu canto pra elas. E assim, eu fico tão emocionada. Eu me emociono realmente, assim. Porque eu já até sinto uma saudade antecipada desses momentos, sabe? Eu valorizo cada noite dessas que eu coloco pra dormir. Porque eu sei que já elas vão falar, mamãe, eu vou dormir sozinha, entendeu? Tá tudo ou bem. Vão chegar, né, ou da madrugada, lá, né? Porque saíram com os amigos. Exatamente. Sim. Então, eu adoro esse momento da noite, de cantar uma música. E esse momento mais vulnerável mesmo, onde a gente tá entregue, né? Tá ali quase aquele soninho vindo e os olhinhos fechadinhos, a luzinha apagada, vem as perguntas, os questionamentos, as dúvidas, os medos, as ansiedades, é uma escola nova, são as provas, mamãe nunca fez prova, e agora como é que vai ser amanhã, amanhã eu tenho prova, então acho que é um momento de muita intimidade, eu não abro mão desse momento, sabe, da noite, de colocar para dormir, eu acho que é das maiores delícias do mundo. E você teve uma logo depois, já engravidou da segunda. Foi uma opção? Amamentando não vai engravidar. Isso, foi exatamente. Isso. Você tinha, a Angelina tava com quanto tempo quando você engravidou da Mel? Com um ano. Eu tive a Mel com... A Angelina tinha 1 ano e 9. Não tem nem 2 anos de diferença. Nem 2 anos de diferença. Foi a melhor coisa que aconteceu. Porque é isso, eu tava trocando fralda de uma, eu trocava da outra. Eu tava levando bolsa, né? Aquela bolsa carregada com troca de roupa de uma fralda. E a troca da outra também, tá tudo certo. Foi a melhor coisa. Acho que se a gente tivesse pensado... Né? Vamos ter o segundo filho agora, isso teria, talvez não tivesse, porque a gente acaba ficando, a gente fica exausto, é uma demanda, enlouquecedora. E o André ficava muito tempo viajando, então o André chegou a passar, a Angelina nasceu, para ele foi super dolorido, porque a Angelina nasceu e ele foi ficar 4 meses no Rio, voltando assim, sempre que conseguia, para passar uma noite em São Paulo, sabe? Uau. Então, eu fui aquela guerreira leoa mesmo, que eu dou conta de tudo, eu faço tudo. E às vezes até pensando assim, putz, eu não deixava minha mãe trocar uma fralda, sabe? Porque eu era tão controladora, eu queria, me apropriei daquilo assim, e né, meu, aqui ninguém mexe. Sim, só eu sei trocar essa fralda. Sim. Senão vai vazar, porque tem que ser o jeito certo. E é isso. Aí, então assim, eu já tava muito cansada, né? A coisa da privação do sono pra mim, que... Pegou de jeito. Nossa. Sim, pra mim também. Eu achava que eu tava enlouquecendo algumas noites, assim, gente, eu lembro. E só quem passa por isso sabe o que é isso, assim. Eu acho que nenhum homem é capaz de entender o que a gente passa com a privação do sono. A minha filha tá com 1 ano e meio, então você imagina que ela também ainda não tem aquele sono da noite inteira de Cinderela, né? Mas, e especificamente nesse momento, ela tá acordando bastante. E aí, ela tem uma questão de quando ela acorda, que ela precisa do toque físico e com o dedo. Ela tem algo de ficar mexendo muito no dedo. Tem noites que eu me irrito tanto com isso, mas aí no dia seguinte eu me sinto a pior, uma megera. Como assim, a gente se qual culpa, é o problema, né, de dar um dedinho? Não, o problema não é dar o dedinho. O problema é que você tá vindo de uma semana sem dormir, tendo que acordar exatamente e dar conta do dia seguinte. Exatamente. Então, tudo fica por um fio, assim, né? A gente fica a ponto de enlouquecer mesmo. Eu me lembro uma vez, assim, eu tava exausta. E eu falei pro André, o André tava na sala com as meninas. E eu falei, eu preciso de 20 minutos. Eu juro, são 20 minutos de uma soneca muito rápida. Eu vou fazer assim, você dá conta das meninas? Fica com as meninas. E eu, tá bom, não, pode deixar. E eu tava fazendo aquela sonequinha assim, já desliguei rapidamente, deitei, já desliguei. Passaram-se os 10 minutos e veio a mais nova. Mamãe, mamãe! Não consegue.
Aquilo me deixou. É. Eu fui pra sala e eu falei, eu só pedi 20 minutos. Eu chorava. E assim, sim, o André falou, putz, eu me descuidei aqui, sei lá. Foi, ele foi ao banheiro, sei lá. E de repente ela foi direto. É. Porque elas, eles querem a mãe, né? Sim, a tem mãe, hora que a mãe que... O pai tá ali do lado, na cozinha, fazendo alguma coisa. O André cozinha, né? Então o André tá sempre ali fazendo alguma coisa e tal. Mamãe, vai até a mãe. Mamãe, eu quero uma maçã cortadinha. Mas seu pai tá na cozinha. Pede pra ele. Sim. Vai pedir, sim, pra mãe. Eu não sei se é porque a gente acolhe, porque a gente ouve, porque a gente atende. Eu acho que tem a particularidade da sua situação, que ele ficou muito tempo no começo, né? Tinha isso, e você falando que era muito leoa, assim. Eu tive, a minha particularidade no meu primeiro filho, foi que eu passei por uma cirurgia de coluna. Então eu não tinha a condição física em alguns momentos de carregá-lo. E o meu marido precisou, não tinha o que fazer. Ele precisou entrar. E tinha muitos momentos que eu me sentia muito mal numas conversas que as mães falavam, ah não, comigo é só a mãe, porque tem muito mais disso. E às, sim, vezes o meu filho preferia o pai, porque era quem tava lá carregando. Pra você ter uma, sim, noção, eu dava de mamar e o meu marido entrava no quarto pra pegar ele do meu peito pra pôr no berço. Eu não conseguia pôr no berço. Nossa. Então é isso. Entendi. A criança, ela vai ficando muito apegada àquela. E aí a Anne, que já é uma outra situação, você percebe que ela, né, quando aperta a coisa, o dedinho, é a mãe. É a mãe, que é quer. A mãe. Aí eu, ai, que bom que eu tô vivendo isso agora, sabe? É uma coisa. Não, é uma loucura. Eu acho que também porque percebe. Exatamente, agora é a mãe, né? Agora é a mãe. Agora é a mãe. Mas elas, pelo menos no caso das meninas, né? Elas percebem que eu acolho o tempo todo. Eu acho que o homem tem um pouco menos isso. Ele tem um pouco. A gente não olha pra gente primeiro, a gente olha pros filhos, sim, primeiro, né? Sim. Sempre, em primeiro plano. Uhum. E não tá errado, não tá certo. Tá, eu sei, só sei fazer assim. Então é isso. Essa sou eu. Sim. Mas aí tem essa coisa de dos filhos, a gente atende. Atende. E o homem, acho que não. O homem, se mais ele... prático. Tanto que se o André estiver lendo um livro, falar, pergunta lá pro seu pai. Não, papai tá lendo um livro. Pergunta se a mãe tem tempo de ler um livro. Não pode ou consegue ler um livro. É, não verdade. Dá, porque elas vão interferir ali. Ó, aí o André fala, mas você tem que colocar o limite. É verdade também. E é verdade. Sim. Mas é engraçado, a gente não consegue. Porque o seu filho vier... pedir pra você qualquer coisa, você vai levantar na hora e vai fazer, entendeu? A Mel passa, a Mel, a mais nova, toda noite ela levanta pra beber água. Ela vai beber água da minha água, que tá no meu quarto, entendeu? É. Então ela vai até o meu quarto e eu acordo, eu tenho São sono leve. São detalhes que a gente vai percebendo o tamanho dessa demanda e dessa renúncia, exatamente, né? Exatamente. Sabe o que é engraçado isso que você tá contando? E a gente nem percebe. E quando percebe, já fez. Já. Mas recentemente, faz mais ou menos um mês, assim, eu comecei a aula de canto. Ai, que delícia! Eu comecei a aula de canto, eu amo cantar. Eu amo música, né? Não é que eu amo cantar, mas eu gente, sempre gostei muito. Gente, daqui a pouco muito, não estará aqui cantando pra vocês. Mas eu vou contar o porquê. Na verdade, não é nenhuma pretensão, assim, né? Mas era algo que eu percebi aqui. Que eu precisava um pouquinho… Assim, a gente sempre querendo melhorar pro trabalho também. Sim. Então, eu precisava de uma fluidez, tal, na fala. Aí me indicaram fono, eu falei, achei meio chatice. Chato. E falaram, olha, o aula de canto tem muito do aquecimento. Da preparação. Sim. Aí eu falei, o Nico gosta tanto de música que pode ser um momento também. Ele tá lá na guitarra. Olha que legal. Então eu pensei em fazer. Perfeito. Aí, a aula de música é na mesma escola que eles dois já fazem a musicalização, a iniciação musical. E aí, o que eu fiz? Então tá bom. Então o Nico tá na aulinha dos três anos mais. A Anne de um ano mais, que eu ia com ela, porque o do Nico já é sozinho. E eu, nessa mesma hora, vou fazer o canto. Só que aí, eu comecei a perder a Anne na aula, que eu queria vê-la. Falei assim, não, vou parar o canto. Mas aí eu pensei, falei, poxa, eu tô gostando tanto. Eu tudo parei por eles. Agora tá na hora de eu fazer. Isso. E sabe o que eu vou fazer? Mais ainda, eu não espero eles na natação. Espero eles no judô. Espero eles na escola. Uhum. Eles vão me esperar. Então, das 4 às 5, eles vão fazer a aulinha deles. Eu vou participar com a Anne da aulinha dela. E das 5 às 6, eles vão ficar sentadinhos na recepção. Maravilhoso. Olhando os músicos entrando. Aí bate um papo. Coisa que não se tem mais hoje em dia, olha, né, Miranda? Só não tem. O esperar, o olhar. Que exatamente. Tanta coisa acontece nesse olhar. Nossa, muito legal você ter falado isso, sabe? Porque a gente… Essa coisa das telas, né? Que a gente sabe que também…
se perde muito, porque os pais, às vezes, numa emergência, ou sem paciência, ou, não tenho tempo, não sei, dá tela, mas fácil, né? Uhum. E depois, lá no futuro, o preço, se paga um preço muito alto. Sim. Por essa escolha, né? Sim. Até hoje, essa coisa do... A gente vai consultório, médico, dentista, restaurante. As meninas não têm nada nas mãos. Eu faço questão que elas observem. Sim. É o contato, é o olhar, contemplar, né? Isso. A natureza, uma árvore, um negócio que tá no restaurante. Sei lá, qualquer coisa, as pessoas andando. É. E a gente... As pessoas ficam em restaurante, assim, quando a gente leva jogos... Carta, doble, sei lá o quê. Livro, sempre inventando uma Uno, coisa. Um livro. Eu levo muito livrinho pra Anne, principalmente. E é tão gostoso isso. É importante demais. É. Isso que você faz, saber dessa hora, esperar. Uma hora pra você, onde eles estão lá esperando você. Isso. Estão observando os músicos e olhando o movimento. E eles podem pegar, tem ali, é uma casa gostosa onde a gente faz, né? No canto do batuque, vou até falar, porque eles são ótimos, adoro a turma toda lá. E é um jardim, então quer dizer, tanta coisa acontece na espera. Eu vou até contar um relato do que aconteceu na espera recentemente. O Nico tava ali esperando, de novo, os dois também não tem nenhum tipo de acesso a telas. O Nico tem acesso à TV à noite. Tá. Então é isso, ele escolhe um desenho ou um show e ele sempre escolhe o show. Maravilhoso. Mas, e aí uma senhora de 80 anos estava passando num corredorzinho que ele estava esperando sentado. E aí ela ia e voltava com um marca-passo, alguma coisa assim. Ele olhou, ele falou, você é velhinha, você não quer sentar? Ah. Ele tem 3 anos. Aí ela assustou e ela falou, quero. Aí ele estava do lado, uma outra moça ao lado dele. Ele falou assim, você pode secar aqui porque tá molhado para ela? E aí a moça secou, todo mundo assim. Gente, eu não acredito. E isso aconteceu. E aí depois, quando eu relatei essa história para minha terapeuta falou, olha que beleza a espera. Porque eu tava com isso na cabeça. Ai, mas eles vão ficar esperando. Isso nunca aconteceria se ele tivesse com uma tela. Porque com ele nunca certeza. Ia observar essa senhora. Ai, que lindo, e tanta gente. Coisa acontece nesse Muita momento. Muita coisa acontece. É. Exatamente, é uma troca de olhar, uma conversa que aparece. Eu gostei disso também, de você. Nossa, que com lindo. 9, 10 anos, as meninas ainda terem esse momento de espera. Sim. E elas já sabem que é assim que funciona. E foi assim desde o começo. Então, pra elas não tem nenhuma, assim… Claro que eu acho que chega num ponto ali, mais pra frente, onde os amigos todos vão ter telas. E assim, em casa elas podem. Uhum. É isso, tem um horário à noite. Que eu não deixo jogar nada no iPad, tablet, nada disso durante a semana. Tá. Então, elas escolhem um desenho, um seriado qualquer. A gente assiste… Geralmente juntos, elas gostam que eu assista com elas, uhum. É uma delícia. E eu adoro também assistir quando eu consigo, né? Não é sempre que dá. Mas tem uma supervisão, assim, vai, tá. Digamos assim. Porque desenho animado, tudo bem, a gente conhece, já sabe. Mas quando tem seriadinho americano, aquela coisa que a gente tem que dar uma supervisionada pra entender o que tá conteúdo. Falando ali. Então elas têm uma hora na semana. Ou seja, elas não têm acesso às redes sociais ainda. Não. Porque é difícil estar chegando 9, 10. Eu tô falando dos meus filhos de 1 e 3. Mas será que tão cedo, Naná? Eu super acho. Mas assim, 9, 10 já tem vontades, né? Já se colocam amigos em volta, já. Talvez já tenha acesso. Então eu imagino que fica uma batalha mais difícil ali. Elas não têm acesso ao TikTok. Tá bom. Não sabem muito do que se trata. Só o que os amigos trazem, assim. Porque eu vi no TikTok, porque não sei o quê. Mas elas não têm acesso. E elas sabem que eu trabalho com o Instagram, assim. No sentido de eu tenho que postar meus shows, eu tenho que ter uma certa exposição. Sim. Ali. Então elas conhecem o Instagram, mas elas nunca entraram para entender o que é o Instagram. Quando elas querem ver, eu deixo ver o que eu tenho no meu perfil. Tá. Então, são os meus shows, as minhas coisas. Daqui a pouco, é isso. Chega uma fase que os amigos vão ter. E aí, eu fico muito preocupada. Acho que a minha maior angústia e ansiedade em relação à maternidade é esse momento das redes sociais. É uma angústia bastante contemporânea. A gente, inclusive, quem não escutou o episódio com a doutora Malena, que foi ao ar há 2 semanas, a gente fala sobre o impacto das mídias sociais na saúde mental das nossas crianças e dos nossos adolescentes.
diferentes. É, e o sofrimento que é também ser o único que não tem acesso. Exatamente. Por isso que isso é uma conversa coletiva. Agora, Miranda, mudando um pouquinho de assunto, a gente falou aqui sobre a preocupação dos pais em relação à profissão de músico e tal. Uhum. Eu queria saber um pouquinho do olhar das suas filhas para os pais artistas. Tem um encantamento, né? É tão bonito. Elas ficam muito encantadas. E eu acho muito bonito esse olhar, assim. Elas têm o que elas acompanham, né? Eu fui, então, levei as meninas para assistir Legião Urbana. Pra ver o pai no palco, assim, com aquela multidão. Coisa de, sei lá, 10 mil pessoas, 12 mil pessoas. Assistindo ele. Assistindo o pai. Então tem esse encantamento. Elas me assistiram no Auditório Ibirapuera, com um show lindo. Foi o lançamento do meu disco autoral, Submersa, no Auditório Ibirapuera. E elas estavam lá, assistindo, assim, maravilhadas. No Sesc também, que é um teatro, e tudo é bonito. A luz e tudo mais. Depois elas foram pro camarim. Então acho que tem esse encantamento. Por isso que a mais nova, ela já gosta de música, ela já é muito musical. Não tem muito pra onde fugir. Não tem assim, como escapar. Porque os dois são artistas, sim, né? Mas eu acho que é isso. Você acha, e na comunidade, assim, na escola delas, eu fico imaginando é um barato. Mãe, eu imagino. É um barato. Eu queria ser, a gente acaba ficando nesse grupo de mães. Eu queria tanto que tivesse uma artista ali, sabe? É um barato porque tem muitas mães dos amiguinhos que, primeiro, que já me conheciam da época do Estúdio SP. Do Estúdio, que é a fase. Segundo, que vão aos meus shows, assistem, comentam com os filhos, que escutam minha música em casa. Então, as crianças sabem cantar Outro Dia Você, que foi o meu single do Submersa. Uhum. Elas cantam, decoram a música. Legal. Recebi vários áudios, assim, das minhas amigas mandando: olha aqui, a Marina cantando. Olha aqui, o Ringo escutando. Então, assim, é um barato, porque pra mim, é um lugar, assim, eu me sinto tão... eu não sei nem te dizer, preenchida, assim. Mas exato. É uma recompensa, sabe? Sim. Olha que legal, tá cantando minha música, uma criança gostando também. É muito engraçado, porque essa profissão de podcaster, assim, que agora tem o vídeo e tal, mas antes era o podcast, o Nico não tava entendendo muito bem. Ele via que a mãe tinha um microfone lá. Uhum. Ele falava: mamãe, você hoje vai cantar? Eu: não é que eu canto. Eu apresento o programa. Então, ainda mais apaixonado por música, né? Poxa vida, mãe. No último show foi tão engraçado, porque a amiguinha da minha filha, bom, assim, foi em peso, né? As crianças lá no Sesc, como é um show mais cedo, as crianças foram em peso. Então tinha, sei lá, umas 15 crianças da turminha da escola. E aí, depois do show, eu falei: vamos lá pro meu camarim. Elas entraram, invadiram meu camarim. Imagina. E aí, a Lilica, que é super amiga da Mel, virou: Miranda, você é muito sortuda. Aí eu: é mesmo, Lica? Por quê? Você tem um camarim só pra você, cheio de suco de laranja, cheio de água de coco. Que máximo! Com todos os cookies à vontade. Que máximo! Eu achei tão bonitinho. Então é isso, né? Tem um encantamento. Sim. E a minha filha é super orgulhosa, né? A minha mãe, né? Imagino. E a relação... Eu tenho uma irmã mais nova, né? Inclusive, estávamos juntas no show e no Estúdio SP e agora juntas. Ai, então, a gente tá sempre juntas. Uma relação muito gostosa, assim. E aí, temos 4 anos de diferença. As duas têm não tem nem 2. Sim. Como foi a construção dessa relação entre as duas? E eu pergunto isso até porque eu sinto que nós somos muito guia de como vai ser essa relação. Muito. Então, eu tenho estudado bastante, me informado muito da onde entrar. Claro que vai ter uma situação, situações, e essa relação, ela vai ser independente de nós. Sim. Mas eu acho que o papel dos pais é importante na construção da relação de irmãos. Eu acho, sim. Eu acho, ao mesmo tempo, que a gente tem que ter um certo distanciamento. A gente tem que deixar a relação delas fluir. A gente, claro, em alguns momentos, porque elas isso, tem momentos em que elas estão super bem, momentos que elas brigam. Normal, qualquer relação, marido, mulher, irmão, irmã, pai, filho, assim, principalmente é normal. Irmãos, né? Brigam principalmente muito. Irmãos, porque tem uma coisa não disputa, mas eu acho que tem uma coisa do território. Não, aqui é meu, você não, você, né? Tem a coisa de uma competição, né? A mamãe gosta mais de mim, eu gosto mais de você. Sim. Eu acho que isso, mesmo que não seja uma coisa assim, tá lá no fundinho, tá, né?
Tá. Tá presente, tá, né? E por mais que tenha amor, assim, abundante, né? Você pode dar o amor todo de... E com muita justiça sempre. A gente tenta ser justo o tempo inteiro. Sim. É difícil isso também. É difícil. É uma carga que a gente carrega, né? Porque a gente quer ser muito justo em tudo. E às vezes não dá, não, né? Rola. E tem a questão de momentos, de afinidades. Momentos. Tem momentos, exatamente, que um precisa mais de mim. Tem momentos que eu tenho mais afinidades com o outro. Isso, isso. Não tem a ver com o amor. Não tem a ver com o amor. Tem a ver com afinidade, sim. Exato. Né? E eu acho que a gente tem que deixar isso muito claro, sabe? Olha, vocês conseguem entender. Porque as crianças são muito inteligentes. São. Desde que nascem, assim. Elas são capazes de absorver tudo que a gente fala. Por mais, pode usar palavras difíceis. Você pode ter você pode conversar. Eles captam. Eles captam exatamente o que a gente está... Exatamente, assim. Então, eu me lembro de, em alguns momentos, claro, uma tá mais doentinha e a outra sentir... Porque eu quero a sua atenção. Agora você tá 100% ali. Agora eu preciso de você aqui. Então a gente tem que conversar. Sim. Tem que explicar. Olha, estou agora cuidando da sua irmã. Ela precisa do meu cuidado, do meu carinho nesse momento. E daqui a pouco, a gente tá junto de novo. Sim. Espera um minutinho. Mas isso é pra gente. É o tempo todo. E a gente fica... E é um pouco avassalador, assim. A gente se sente mal. Sim. Mas eu me lembro, na maternidade, a minha médica... Doutora Natália, ela falava assim, ela, mãe de três. E ela dizia: Miranda, eu quero que você leve uma lição com você. Não se meta na vida das duas. Na relação das duas, né? Na vida não, mas na relação das duas. Não se meta. E é isso, assim. Eu aprendi a deixar. Aí quando o negócio tá chegando muito... num momento que assim, olha, peraí, vamos conversar? Tá entendendo o que tá acontecendo aqui? E a gente conversa muito, é sempre com muito diálogo. Que às vezes cansa também, a gente fica exaurido. Porque tudo é uma conversa, sim, uma explicação. E as meninas têm muitas questões, né? Porque acho que o homem fala menos, o menino, não sei como é que é teu filho. É, o meu fala muito, mas é verdade. Todo mundo fala, ai, mas lá em casa é um pouco diferente, o Nico. Então, que ótimo. Porque a gente conversando... Vai ajustando, vai, sim, pontuando. E vai ficando mais fácil o entendimento, sabe? E sabe o que eu penso também sobre isso? Eu não sei como é lá na sua casa, da relação dos temperamentos das meninas. Porque eu vejo muita diferença dos meus dois. E quando a gente fala disso, às vezes um te demanda tanto... E o outro que é mais quietinho, tal, você acaba... Aí você tem que olhar, você, claro, tem que perceber. Exato. Você percebe isso nas duas? Muito. São muito diferentes. Muito diferentes. Elas são bem diferentes. E eu acho que a Mel, ela é mais... Até fisicamente, você falou, né? Fisicamente. Que são totalmente diferentes uma da outra. Uma é a mãe, a outra é o pai. Com personalidades misturadas. Então é um barato, assim. Mas eu sinto essa coisa de... Que a gente tem que... Não sei, eu acho que uma é mais expansiva, explosiva, ela é mais pra fora. Isso. E a outra é mais quietinha, ela é mais introvertida. Não introvertida, porque também ela é bem falante, mas ela é mais observadora. E ela tá sempre, a gente fala que é assim, é um Buda, sabe? Sim. Porque ela sempre quer apaziguar. Uau. E ela tem esse senso de justiça. Então, pra ela ficar de fora, observando, é muito fácil. Só que a gente tem que olhar com bastante cuidado também, né? Eu concordo. Porque por mais que tenha esse entendimento, esse amadurecimento precoce, a gente entende que, poxa, também precisa de atenção. É uma criança. Né? É uma criança, sim, com 10 sim. anos. Mas ela tem essa coisa de ser a mais velha, de ser a mais responsável. Já tem isso, o fato de ser mais velha, a gente já é o irmão mais velho, eu sei. Mas a gente também não pode cobrar do mais velho, tipo, ó, fica de olho na sua irmã. Acho um total absurdo isso, né? Porque dá uma responsabilidade pra uma criança que... Não. Sim. Não pode. Engraçado, hoje, no primeiro dia que a Anne foi com o Nico pra escola, ele tá bastante ansioso há um tempo que ela vai pra escola dele. E a gente falando, calma, não é hoje. Bom, hoje foi o hoje dia. Hoje foi, né? O dia. Ai, meu Deus. E aí, ele tava no espelho abraçado com ela. E aí, ele ficava cantando assim: eu vim primeiro, eu nasci primeiro… Do nada. E agora eu tô pensando nisso que você tá falando. Ele sentiu que ali é uma responsabilidade que ele tá levando ela pra escola. Por que que ele tá cantando aquilo que ele nunca cantou, cantarolando? Porque ele cantarola, olha, né? Mas só. Eu nasci primeiro, eu vim primeiro. Tem alguma coisa ali. É dizendo pra ele mesmo, né? Caramba. Olha, eu tenho aqui, eu vim primeiro, cheguei primeiro. Isso. Né? E vou tomar conta…
de você que vê. Sim, olha, tá vendo? É já complexo, é complexo. Agora, e ela tá com? Ela tá com 1,7. Ela fez 1,7. E ele 3,5. 3,7. Eles também tem uma diferença. Exatamente dois anos de diferença. E Miranda, se você tem uma pergunta que eu faço para algumas entrevistadas, que é, a gente tá falando disso agora, que a gente é mãe diferente para cada um dos dois, né? Dependendo do temperamento, se é mais introvertido, das extrovertido. Necessidades. Como você acha que a Angelina e depois como você acha que a Mel te descreveriam? Pode ser uma palavra, uma frase, mas como mãe para elas? Eu acho que Angelina, pra Angelina, uma mãe envolvida. Eu envolvo em tudo. É tudo, é na lancheira. Deixa eu ver o que tem aqui. Nossa senhora. E a Mel, acho que uma mãe acolhedora. Porque a Mel sabe que é isso. Se ela tiver um xixi na madrugada, ela passa por lá. Mamãe, vai comigo, eu vou. Tiver uma aguinha, mamãe, posso beber da sua aguinha? Pode, filha. Vem fazer um carinho, vou, filha. Então, eu acho que tem… Acho que é isso. A Angelina vai falar, é a mãe envolvida, porque ela tá sempre presente em tudo. Vamos estudar junto, vamos fazer tudo. E é como cada uma precisa mesmo. É louco isso, né? Cada uma precisa dar uma característica mais nossa. Isso. E ela agora, eu tô assim, tô numa fase que… Eu não sei se o HD tá sobrecarregado, mas é tanta coisa. Porque é um projeto novo. Aí tô estudando agora em marketing digital, que é… Eu sou formada em propaganda e marketing. Então, eu agora tô tentando entender um outro universo, que é muito legal. Tô me descobrindo numa outra… Quer dizer, na mesma área que eu já atuava antes. Entendi. De cantar. E estudando, então, fazendo aula. E o HD tá meio… Tá sobrecarregado tá, aqui, porque né? É aula, música, projeto de música, sim. Mais uma… Então, tá, assim, tá uma bagunça. Eu tenho esquecido muitas coisas, assim, sabe? Tipo, esquecido… Tô falando alguma coisa e… Aí, que era mesmo? Não, eu tava falando… A Angelina fala assim… Agora, antes de sair pra qualquer… Você vê como ela é super responsável. Mamãe, você tá lembrando que tem que fazer isso, isso, isso? Ou seja, ela tá tomando conta de mim agora, pra ver se eu não vou esquecer. Sim, ele fala… O Nico fala assim, um dia eu bati o carro, é isso. A nossa estafa mental, dando ré, bati assim. Aí ele fica, mamãe, você tá prestando atenção no volante? Olha só. Eles já captam, porque… Que bom, né? É isso, a gente também… Responsabilidade, e eu deixo muito claro, eu conto pra elas, eu falo, olha, eu tô mesmo cansada, não dormi à noite. Sim, não dá então pra… ajudem, eu falo, ajudem a mamãe, eu preciso de ajuda, porque senão eu não vou dar conta. E Miranda, queria saber, a gente tá falando, né, filhos e tal, que estão sempre em primeiro lugar, mas essa relação sua com o André de tantos anos, são 20 e… Nossa, em 2006 a gente se conheceu. Então são 18 anos, 18 mais ou anos. Menos, juntos, é isso, né? É isso. E os dois, eu acho importante isso, dos dois serem artistas, que um entende muito o outro. Totalmente. Agora, totalmente. Quando chega a maternidade, chegam as filhas, isso mexe na nossa estrutura com a relação. Mexe muito. Como foi pra você, até vocês… Se acertarem aí na relação. Eu acho que, assim, existem momentos, né? Eu acho que não dá pra gente… As cobranças, elas vêm, porque a gente se sente… Acho que é isso, né? Eu tô falando por mim, claro que não sei pelo André. Mas a gente se sente muito sobrecarregado. Então, a gente fica, às vezes, pedindo ajuda, assim, no sentido de… Olha, lembrou disso aqui? Isso aqui tá, me ajuda nisso aqui, ou faz isso aqui, ou bababá… Essa coisa da logística, sabe? Uhum. O tempo todo, né? Uma coisa de logística. E quem foi ao mercado, quem não foi, quem precisa ir. Quem… E eu acho que a gente vai se acertando ao longo dos anos, né? Vai entendendo que tem momentos que a gente tá mais sobrecarregado. O casamento fica mais… Fica mais difícil mesmo. Sim. Porque a gente cobra mais do outro. Mas entender que passa, como sempre… Passa, ter paciência, sabe? Eu vejo os casais que acabaram de ter filho e que já pensam em se separar. Sim. Porque tá difícil, porque… Pouca resiliência, né? Exatamente. Da relação, assim. Mas que tem que ter paciência, sim. Porque passa. Sempre são novas fases, né? E se tem amor… Se não tem amor, aí, né, aí tudo bem. É aí cada é melhor um procurar cada um. Mesmo. Mas se tem amor, a gente continua e a gente entende que vem a próxima fase, que vai ser diferente, que pode ser melhor, pode ser pior, sim. Mas a gente passa. E aí vai indo. Legal. Eu acho que é isso. Porque tem isso também do…
é um pré-conceito que a gente fala, ah, artistas, né? Vocês estão há 18 anos construindo essa história, que também eu acho bacana olhar para isso. Tem muito. A sua vida, você tudo você dura, né? Bem leal, assim. Exatamente. A isso. Que interessante. Tiveram momentos, assim, você falou, né, dos dois serem artistas e o André com as viagens dele, onde eu pensava, caramba. Eu tô aqui, final de semana, o André tá viajando a trabalho, mas um trabalho que é super prazeroso, podendo ter o dia, as viagens super cansativas, claro, mas assim, tendo um dia off, tendo um esparecimento, porque a gente precisa desses refrescos, né, mentais, que eu não tinha. Então eu ficava, eu pensava, poxa, como é que eu posso mudar isso, né? Porque eu tô aqui… Tô em casa, final de semana, me lascando para arrumar atividade para as meninas. Férias, às vezes, ele viajando, fazendo show, trabalhando. Eu tendo que caçar assunto nas férias, sim, né? Caçar programa. Total. As férias. Sozinha. Dá até medo de até pensar. Medo. Meu Deus do céu. E sem uma estrutura, né? Sem uma equipe. Eu não tenho um staff. Era Miranda por Miranda mesmo, entendeu? Uhum. E tendo muitas vezes que sair no sábado à noite para trabalhar, fazer show, voltando 4 horas da madrugada, acordando às 7, 7:30, sem dormir, caçando assunto no domingo para poder estar com as meninas inventando coisa. Então, momentos muito difíceis. Eu pensava, nossa, como é que eu vou lidar com isso? É. E aí, eu comecei a entender que eu também precisava desses momentos e comecei a delegar um pouco mais. Então, sábado eu não tenho show, sábado é o dia que eu vou sair com as minhas amigas. Que legal. Sabe? É sábado importante. É o dia que é muito importante. Sim, legal. Porque senão a gente vai também jogando tudo pra cima do outro, sendo que a responsabilidade não é do outro, não. Né? A gente, cada um tem a sua vida ali. O André tava trabalhando, eu, né, podendo ficar em casa também, usufruindo desses momentos com as minhas filhas. Eu acho que a mulher é um movimento interessante da gente falar assim, olha, vamos dividir essas responsas e a partir do momento que uma responsa não é minha, usufruir do momento que eu não tô assumindo isso. Porque isso. A gente não consegue. Não consegue. Então, quer dizer, eu acho que cada vez mais estamos caminhando para isso, mas eu vejo tantas mães que falam assim, não, porque ele não faz nada. Aí ele vai lá fazer e a mãe vai lá, não, deixa que eu faço melhor que você. Isso, não é assim? Isso, exatamente. E Miranda, infelizmente temos tempo de estúdio, de papo, porque a gente podia ir embora aqui. Agora, a partir do meio de abril, tem algum show marcado? Temos onde a gente pode acompanhar também? Ah, então, em BH, a gente tem em BH, dia 19 de abril, um show bem legal. Somos eu e André, num projeto que a gente faz. Ah, a gente tem o Soulmates no Bourbon Street, dia 5 de maio. 5 de maio, no Bourbon Street, São Paulo. Que é Soulmates. Tá bom. Esse somos eu e André no palco, fazendo a nossa soul music, né? Amei! E em BH vai ser Amy Winehouse e David Bowie. Tá. Dois shows na legal. Mesma noite. Ou seja, pra te acompanhar, você nas redes, pelo menos atualiza os dias então, que vão ter os shows. Miranda Cassim no Instagram. Eu tô sempre divulgando no Instagram. Então lá é a rede que eu mais uso é Instagram mesmo. Tá bom. Pode me acompanhar, me seguir por lá. Miranda, obrigada. Eu que agradeço. Foi adorei muito nosso bom. Papo. Não, muito e eu vou bom. Te chamar, foi assim, a gente não conseguiu conciliar, mas eu vou te chamar ainda pra fazer aqui, nesse nosso estúdio, uma musiquinha. Que delícia. Um dia gostoso. Vamos fazer, né? Vamos, vai legal. Dar certo. Obrigada. Ai, obrigada a você. Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse papo. Acompanhem todas as informações dos novos shows, o que tá por vir da programação no Insta da Miranda Cassim. E fiquem ligadas que toda semana a gente tem um novo episódio no ar, às 19 horas, às terças-feiras, no YouTube da Jovem Pan Entretenimento ou na sua plataforma de áudio favorita. Até a semana que vem. Realização Jovem Pan News.